Alô? Décima sessão, sétima ordinária da Câmara Municipal, 25 de março de 2019. Aberta a sessão, invocando a proteção de Deus e havendo número regimental, solicito ao primeiro secretário que faça a leitura, ao acaso, de um versículo da Bíblia. Salmo, capítulo 37, versículo 5. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. Amém. Palavra da salvação. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura da ata da nona sessão, sexta ordinária, realizada em 18 de março de 2019. Questão de ordem. Gostaria que a vossa excelência colocasse em discussão e votação a suspensão da leitura da ata. Coloco em discussão a solicitação do vereador Alessandro. Vereadores, estiverem de acordo, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Aprovada a dispensa da leitura da ata, coloco a referida ata em discussão. Em votação, vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Aprovada a ata. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura do expediente recebido do Executivo. Expediente recebido do Executivo, 25/3/2019. Mensagem número 11/2019, encaminhando um projeto de lei que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial por anulação ou redução orçamentária parcial ou total e crédito adicional suplementar por anulação ou redução orçamentária parcial ou total que especifica e dá outras providências, que será encaminhada às comissões técnicas para parecer. Coloca o expediente recebido do Executivo à disposição dos senhores vereadores. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura do expediente recebido de diversos. Expediente recebido de diversos, sessão do dia 25/3/2019. Da Secretaria da Habitação, ofício CGSH, número 108/19, em resposta ao requerimento 021/19, de autoria dos vereadores Rufino Nicolau Júnior e Luiz Oberê de Souza Cola, versando atendimento às famílias do bairro Antônio Oliveira da Fonseca Pereira, que não recebe a documentação de seus lotes. O segundo subgrupamento de bombeiros, convite para a solenidade de outorga medalha da Defesa Civil do Estado de São Paulo, que ocorrerá em 27/3/2019, às 9h30, no Palácio dos Bandeirantes, em São Paulo. Da paróquia Santo Antônio de Lisboa, convite para a noite de cura e libertação, com o tema Livres de Toda Maldição, que ocorrerá no dia 27 e 28, às 19h30, na referida igreja. Da Associação Irmãos Alagoas de Judô, a Celeste, convite para o primeiro torneio Irmãos Alagoas de Judô, que ocorrerá em 30/3/2019, às 8 horas, no Ginásio Municipal de Esportes. Do Conselho Municipal de Saúde, convite para a 4ª Conferência Municipal de Saúde, que ocorrerá em 4/4/19, às 8 horas, das 8 horas às 13 horas, na FAPREV. Da Prefeitura Municipal e Câmara de Vereadores de Presidente Epitácio, convite para o desfile comemorativo ao aniversário de 70 anos do município, que ocorrerá em 26/3, às 19 horas, no Palácio Principal, no palco principal da Avenida Presidente Vargas, 4 a 3. Coloco o expediente recebido de diversos à disposição dos senhores vereadores. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura do expediente remetido a diversos. Expediente remetido a diversos, sessão do dia 25/3/2019. Ofício 82/19, encaminhando ao prefeito municipal cópia das matérias deliberadas pela Câmara Municipal em sessão ordinária realizada dia 18/3/2019. Ofício 83/19, encaminhando cópia do requerimento 110/19, de autoria dos vereadores Wilson Ferreira Dourado e Lucimara da Silva Dias, que transmite votos de congratulações de louvor aos empresários Nuteli Caetano e Daniela Torimba, pela inauguração da loja A Legítima Super 10. Ofício 84/19, encaminhando a carte, cópia do requerimento 111/19, de autoria do vereador Luciano César Ramos dos Santos, que solicita providências visando dissipar adequadamente as águas que saem da rodovia Aposto Tavares, no quilômetro 621.
ofício 85/19, encaminhando aos familiares do jovem Tiago Rodrigues dos Santos, cópia do requerimento 112/19, de autoria do vereador Ademir de Souza da Silva, que transmite fotos de profundo pesar pelo seu passamento. Ofício 86/19, encaminhando aos familiares da senhora Rosa Maria da Conceição, cópia do requerimento 113/19, de autoria do vereador Luiz Roberto de Souza Cola, que transmite fotos de profundo pesar pelo seu passamento. Ofício 87/19, encaminhando aos familiares do senhor São Afonso Sobral Ferreira, cópia do requerimento 114/19, de autoria dos vereadores Ademir de Souza Silva e Wilson Pereira Dourado, que transmite votos de profundo pesar pelo seu passamento. Ofício 88/19, encaminhando aos familiares do senhor Joaquim Custódio, cópia do requerimento 115/19, de autoria do vereador Ruberê de Souza Cola, que transmite votos de profundo pesar pelo seu passamento. Ofício 89, encaminhando aos familiares da senhora Rita Luiz Fidalgo, cópia do requerimento 116/19, de autoria dos vereadores Percy Paulo Pereira, Wilson Pereira Dourado, Alessandro Claro de Faria e Luiz Roberto de Souza Cola, que transmite votos de profundo pesar pelo passamento. Ofício 90/19, encaminhando aos familiares do senhor Deolindo Melchor, cópia do requerimento 117/19, de autoria dos vereadores do filho Nicolau Júnior, Alessandro Claro de Faria e Luiz Roberto de Souza Cola, que transmite votos de profundo pesar pelo seu passamento. Ofício 91/19, encaminhando aos familiares do senhor William dos Santos Leite, cópia do requerimento 118/19, de autoria dos vereadores Lucimar da Silva Dias, Wilson Pereira Dourado e Ademir de Souza Silva, que transmite votos de profundo pesar pelo passamento. Ofício 93/19, encaminhando cópia da moção 007/19, de autoria dos vereadores Alessandro Criado Faria e Lucimar da Silva Dias, que manifesta repúdio à transferência das perícias do INSS para Dracene e Presidente Prudente. Ofício 96/19, encaminhando a Prefeitura Municipal, mídia digital, DVD, contendo o arquivo de consolidação geral, arquivo, a movimentação contábil referente ao mês de março de 2019. Coloco o expediente remetido a diversos à disposição dos senhores vereadores. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura das indicações. Indicação 080/19, de autoria do vereador Ademir de Souza da Silva, solicitando recapeamento nas vias do Jardim Dourado. Indicação 81/19, de autoria do vereador Luiz Gustavo Freire, solicitando construção de guia de sarjeta dos imóveis localizados à Avenida Princesa Isabel, número 455 e 465. Indicação 82/19, de autoria do vereador Luiz Gustavo Freire, solicitando instalação de estacionamento exclusivo para motocicletas na rua Prudente de Moraes, no trecho compreendido entre a Jaú Caixa de Pesca e a Magazine Sucesso. Indicação 83/19, de autoria do vereador Luciano César Rio de Santos, solicitando a recuperação do leito asfáltico na rua Padre Anchieta, no trecho compreendido entre o escritório Lex e o trecho de Tio Lanches. Indicação 84/19, de autoria do vereador João Roberto Coelho Pacheco, solicitando normalização de coleta seletiva de lixo do município. Indicação 85/19, de autoria do vereador Lucimar da Silva Dias, solicitando notificar o proprietário do imóvel localizado na rua Padre Anchieta, número 412. Indicação 86/19, de autoria do vereador Luiz Gustavo Freire, solicitando recuperação do leito e, posteriormente, recolocação de raspas de asfalto na rua Leonildia Nery de Oliveira, no Vences Vivo. Indicação 87/19, de autoria do vereador Luiz Gustavo Freire, solicitando capinação, limpeza geral e periódica em área pública, localizado na rua Pedro Ferrari, em frente aos números 60 a 120, Vila Nova. Solicito que as indicações sejam encaminhadas ao chefe do Executivo para providências. Solicito ao primeiro secretário que relacione as matérias a serem deliberadas. Matéria sujeita à deliberação. Requerimento número 121 a 136/19, de autores diversos. Encaminho os requerimentos para a ordem do dia.
Feita a leitura das matérias, passaremos à hora do expediente. Convido o vereador Colinha para fazer uso da palavra com tempo regimental de 5 minutos. Boa noite, senhora presidente. Boa noite, senhores vereadores, telespectadores que nos assistem, que nos ouvem, público presente aqui, o meu cordial boa noite a todos. Senhores vereadores, o que me traz nesta noite a esta tribuna é para lembrar a administração municipal, ao prefeito e aos senhores vereadores que março é o mês data base para o reajuste dos servidores públicos municipais. Até agora não veio nada, nenhuma notícia sobre o reajuste, o dissídio. Os servidores estão esperando uma resposta do Poder Executivo. Temos que cobrar. Agora é a hora de todos os vereadores se unir e cobrar. Beto Coelho, líder do governo nesta casa, gostaria muito que trouxessem notícias boas aos servidores públicos do reajuste, porque outras cidades da região já teve reajuste, já sabemos que teve reajuste de 4% a 7%. E até agora não veio nada sobre o reajuste. É isso que veio aqui cobrar hoje da administração municipal. Gostaria muito que os nossos servidores fossem valorizados. Precisamos da reforma administrativa, que já vem cobrando desde o início do ano. Lembrando a esta administração que fazemos oposição, mas uma oposição construtiva. Em 2017, o servidor não teve aumento. O vereador Rafael lembrou aqui também, semana passada, sobre o reajuste dos servidores. Falei que não foi falado. Em 2018, tivemos um reajuste de apenas 2%. Vereador Mestre Totta, em sessões passadas, já falou sobre os servidores que se encontram nas referências 4 e 5. Servidores... Depois, senhor vereador. Servidores que se encontram nas referências 4 e 5 e ganham menos de um salário mínimo. É por isso que peço a reforma administrativa. A reforma administrativa vai ser para o enxugamento da máquina, mas também para valorizar os servidores, realocar os servidores. Há muitos desvios de função. Vereadores sabem disso. Precisamos cobrar de imediato um reajuste real para os servidores. Eles merecem. São eles que carregam nas costas essa cidade. E também dizer que o retrato da nossa cidade no momento é de muito abandono. Mas será porque esses servidores não estão motivados? Será que falta motivação? Mas não é culpa dos servidores. Tenho certeza que não. Tenho certeza que a culpa talvez seja do gestor, que está deixando de lado os problemas aqui do seu quintal, da sua cidade. Não está vendo com bons olhos. Servidores merecem respeito. Março é o mês data base. Eu espero muito que essa Câmara se reúna com o sindicato, se reúna com o prefeito. O prefeito tem que ter diálogo. O prefeito não está tendo diálogo com os vereadores. Não é só com os vereadores da base, com os vereadores da oposição também. Pode unir, fazer uma reunião e convocar todos os vereadores. Vamos discutir os problemas da nossa cidade, vamos encontrar a solução. A gente não vem aqui só criticar, não. A gente quer ajudar, quer colaborar. Mas a gente também tem que mostrar, o prefeito tem que nos ouvir. Muitas das vezes o prefeito não está atendendo nem a própria população. A população reclama muito que não é atendida pela administração. Vem protelando muitas coisas. O retrato de nossa cidade é o caos. Estamos mergulhados no caos. Caos administrativo, colapso econômico. Até quando vai protelar? Sem falar dos problemas do Imprevém. Quando acabar meu tempo, eu quero mais um minuto, senhora vereadora, senhora presidente. Concedo a parte ao nobre vereador Beto Coelho. Muito obrigado, vereador. Apenas para uma orientação, eu estive a semana passada conversando com o prefeito, conversando com o Edson, que é o financeiro, e fui informado que vai haver sim um aumento. Esse aumento está sendo estudado o mínimo será 3,7% ou 3,8%, que é a inflação. Certo? Será pelo menos corrigido, está estudando um aumento também, certo? Então, isso está sendo apreciado, isso ainda, o prefeito viajou hoje, e eu acredito que essa semana ainda será feita uma reunião e já será passado para todos o percentual do aumento.
Obrigado pela parte. Obrigado, nome do vereador Beto. A gente fica muito feliz com essa notícia, porque até agora, então, nada se chegou para a gente. A gente fica muito feliz, mas a gente agora tem que lutar por mais. 3,7, 3,9 é muito pouco. Pelos dois anos anteriores, que foram defasados, bem abaixo da inflação, vamos lutar por 7%, 8%, uma valorização do servidor. Eu acredito que todos os vereadores querem isso. Querem uma melhor valorização do servidor público municipal, que já vem sofrendo por muitos anos, que está se arrastando, né? É isso que queremos, uma valorização do servidor público municipal. No momento é só, muito obrigado a todos. Convido o vereador Luciano Ramos para fazer uso da palavra com tempo regimental de 5 minutos. Boa noite, vereadores, presidente. Eu vim até essa tribuna hoje para dar satisfação ao pessoal da Alvorada a respeito da fala do vereador Adelino semana passada, né, que falou que a escola está com os portões abertos. Está muito mato na escola. Eu fui conferir essa semana, fui 3 vezes na escola. Não sei se é por causa da denúncia, da fala do vereador. Esses 3 dias que eu fui, estava tudo perfeito. Tinha um monitor que tinha aberto, recebeu para entregar os alunos para os pais e para as mães. Ele conhece todos os alunos por nome, conhece todos os pais por nome. Eu fiz questão de ficar meia hora esperando ser todos os alunos, porque também achei um absurdo, como você falou, né? Criança de pequeno, quase 5 anos, com o portão aberto, abandonado, eu fiquei preocupado. Eu falei, não, vou verificar. Mesmo que a gente está com esse mandato para fazer, para fiscalizar o prefeito. Se tivesse errado, também estaria junto com o Adelino. E agradeço ao Adelino por ter feito a fala, né? E eu constatei que não está vindo esse problema. Não está vindo esse problema lá no Adorado. Graças a Deus. O Adelino Luiz não fui ainda, né? O Adelino está acompanhando o Luiz a respeito do Mago. Do DEM, da DEM, meu Dourado realmente está um patagal muito grande dentro da escola. Só que essa parte do mato é separada por uma tela, os alunos não chegam lá. Só que o problema não é só o mato, o problema é a DEM. Então, eu pedi para o setor responsável, se o DEM não pediu, espero ter pedido, e aqui que atenda o vereador, porque a gente está preocupado com a nossa criança também. E a DEM está aí, matando todo mundo, tem hemorrágica, tem mercado nacional aqui que está com, fiquei sabendo, está com 5 pessoas com DEM trabalhando, afastadas do serviço por cada DEM. Então, realmente, o prefeito tem que trazer esse pessoal a limpar essas áreas que está sendo mato, realmente. Né? A respeito do sítio do aumento, eu concordo com o nobre vereador, né, da 7%, 8%. Só que a gente tem que reunir realmente e ver se o impacto consegue pagar. Porque só a gente falar que tem que dar 7%, 8%, eu também concordo, não sou. Estou falando que eu sou contra, mas tem que ver se consegue pagar. Porque se der só um aumento e depois deixar os funcionários sem pagar, sem receber, não vai resolver muita coisa, não. Então, o que o prefeito falou com a gente, está pensando em dar o reajuste em cima da inflação, né? Se conseguir um pouquinho mais, acredito que sim, mas 7%, 8%, 10%, não adianta, que eu acho que, eu já conversei com a Edinha, o impacto vai ser muito grande, não consegue pagar. Então, se os vereadores quiserem se reunir, nós vamos fazer, todos juntos também. Só que eu já vou falando para os funcionários que 7%, 8%, eu acho que nunca teve esse aumento aqui, não sei se mas, alguém já deu. Então não adianta vir aqui brigar por esse aumento, que não vai ter jeito. É mais fácil brigar em cima de um ticket, para aumentar um pouquinho, alguma outra forma, mas 7%, 8% ou 10%, eu concordo que nem Estado consegue fazer isso. Nem patrão, nem empresário consegue ter esse aumento. Permite uma forma? Sim, senhor. Obrigado pela parte. É uma coisa séria essa questão do reajuste. Na verdade, os servidores merecem muito mais. Só que a prefeitura não consegue pagar. No passado, o prefeito deu um reajuste grande e depois ficou devendo 4%. Então, quer dizer, não dá, não é assim, não é fácil. Tem que fazer um impacto, um estudo. Eles merecem muito. Tá? Então não podemos julgar os que não trabalham pelos que trabalham. E tem muita gente que trabalha, sim. Bastante. Só que no passado foi dado aí. Foi feita uma jogada, foi dado um monte de
de aumento e depois ficou quatro folhas para pagar. Entendeu? Então essa coisa tem que ser séria. Não pode ser do jeito que estão falando aí, não. Tem que ser bem controlado. Obrigado, Claro. Então, completando a fala do vereador João Paulo, é isso que eu penso também, João. É isso que eu penso também. A gente tem que dar um, a gente queria dar um aumento de 10, 12%, né? E já seria, pelo valor da Emissa 4, não seria quase nada, né? Uma pessoa que ganha Emissa 4 hoje não sabe, a gente sabe o valor que é Emissa 4. Então, para a gente não seria muita coisa também, não. Mas para quem entra em Emissa 7, 8, 10, vem para ter maior. Aí não consegue chegar no acordo e pagar. Sim, senhor. Eu também gostaria de reforçar o João Paulo na Câmara de Zé, juntamente com o Luciano. Aqui nós estamos diante de funcionários muito comprometidos, responsáveis, veste a camisa. Eu gostaria de dizer o seguinte: realmente, esse momento é um momento que nós vamos cobrar, já estamos cobrando do prefeito essa manifestação da data base, que é março. Não podemos deixar acontecer igual o PSDB faz com o servidor estadual. Faz 5 anos que ela tem aumento de 1 centavo. E ele não dá diálogo, porque o vereador do Estado de São Paulo do PSDB. Então, aqui o prefeito, nós vamos querer sim, vamos conversar, dialogar, na minha opinião, além da inflação que ele está falando, que é 2,70%, dá um pouquinho mais. Pelo menos 1 ou 2% a mais. Para tentar valorizar um pouquinho o perdido. E se tiver que dar uma enxugada na máquina, nós vamos dar outra enxugada, não precisar, para dar esse 2% a mais que seja da inflação. Da inflação. Agora, chegar aqui como oposição é fácil, né? Meter a lei, é fácil, dá 10%. Vai pagar quando e como? Talvez daqui 2 anos. Mas já tem convosco. Obrigado, velho. Então, como eu estava falando, a gente sabe que os funcionários estão sofrendo muito com esse salário baixo, com essa crise enorme que está na região toda, no Brasil todo. Então, a gente, se puder brigar por um aumento maior, a gente vai brigar assim. Mas a gente não pensava que ser muito alto, porque depois vão ficar até sem receber o pagamento. Né? Porque a folha já está no limite. Né? Tem gente que espera passar o sábado domingo para conseguir pagar o salário. Já não está fácil pagar. E segundo o executivo, está muito difícil. Muito difícil. Que fecharam-se as portas, todas estão fechadas. Está chegando alguns encaminhamentos para vocês lá aí, mas é de 2018, não tem nada a ver agora. Está difícil. Espero que você. Obrigado. Então eu agradeço aos funcionários que estão presentes. Queria falar que a gente vai fazer o que der para fazer. A gente não vai ficar a favor só do prefeito ou só do funcionário, a gente vai ficar a favor da cidade. Porque se der muito aumento, você vai pagar. Se der e o mínimo, já é pouco também. Mas vamos tentar brigar por uma outra forma, talvez em cima do título, algum valor a mais do título, né? Tentar de outra forma no pagamento. Infelizmente, a gente sabe que merece. Tem funcionário muito bom, inclusive tem muitos chefes que ajudam alguns vereadores aqui, atende a gente, dentro do possível. Mas fazer o quê? A crise está aí. E a prefeitura nossa não sabe que está no limite. Vocês sabem que a crise não é, acho que toda essa prefeitura está uma bomba toda, porque uma hora explode e ninguém paga nada mais. Não é só salário, uma hora explode tudo. Você vai lá, você pega um setor, a outra toda quebrada. Você pega o seu guiar, está sem verba. Você pega a ambulância, está tudo no limite. Então, se tiver impacto muito grande, vai parar tudo. Obrigado. Convido o vereador Beto Coelho para fazer uso da palavra com tempo regimental de 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, município já aqui presente, que eu cumprimento a pessoa do MEI, é um prazer tê-lo aqui conosco. Telespectadores, muito boa noite. Senhor presidente, como faço cotidianamente, eu estive a semana passada na prefeitura procurando rever alguns contratos existentes entre o município, a prefeitura e algumas empresas, algumas obras que estão por ser feitas aqui, presidente, nesse ano. E acabei tendo uma boa notícia, que foi aprovado o realinhamento pela Caixa Econômica Federal, que está na fase de aditivo contratual para realizar a obra no Maximino, certo? Então, daqui
mais ou menos 20 dias, os documentos vão ficar prontos e a obra poderá ser iniciada. Certo? Isso é uma notícia muito importante, que os moradores daquele bairro estão ansiosos por isso, e realmente é um bairro que está com muitos problemas aqui presente em Cesal. Então a obra será feita, vai ser iniciada pela galeria, e depois, posteriormente, será feita a pavimentação das ruas. Certo? Tem apenas duas ruas que não estão contempladas na pavimentação, mas está sendo feito um estudo para conseguir fazer o asfalto dessas ruas também. Então, o bairro vai ficar um bairro muito bom e é uma notícia muito interessante, muito boa para toda a presidente de Cesal, especialmente para os moradores do bairro Massimino. Uma outra notícia, uma informação que todos devem saber, que a gente tem um motivo de polêmica nessa casa, com relação à caixa d'água de Eldorado. A caixa d'água hoje começou a ser reformada e brevemente ela será instalada e será um depósito de mais 100 mil litros de água naquele local, que vai propiciar aquele bairro, os bairros adjacentes, um conforto maior na distribuição de água. Então é um serviço muito importante também para aquele bairro que era um problema ali, está todo mundo preocupado com a proliferação da dengue. E realmente aquela caixa d'água, aquela situação, estava acumulando água. Hoje passei lá, tinha um pessoal já limpar em volta. Eu acredito que não sei o prazo previsto para a reforma da caixa d'água, mas que não deve demorar muito, e muito, muito em breve ela estará instalada naquele bairro. Isso é uma boa notícia para toda a presidente municipal também. Fui procurado semana passada sobre o concurso de diretores da escola. Falei rapidamente aqui. E o concurso de diretores da escola, o edital já foi feito, já foi contratado uma empresa, foi feito o edital e foi encaminhado para a Secretaria da Educação, que está sendo apreciado esse edital para fazer algumas alterações, mas esse edital deve, provavelmente, até quarta, quinta-feira, para os professores que estão estudando, até quarta, quinta-feira já vai estar disponível e acredito que esse concurso será feito muito em breve. Porque está havendo uma necessidade urgente da contratação de novos diretores, certo? Estou entrando hoje também aqui com um pedido de indicação um problema sistemático que o presidente Venceslau sobre a coleta seletiva. Todos vocês, todos os nossos pares aí, provavelmente já receberam reclamações. E a coleta seletiva, ela não está sendo feita da forma que ela foi contratada para ser feita, certo? Então, marca o dia certo para passar, as pessoas, os munícipes colocam as coisas na calçada, a coleta não passa, o caminhão não passa, e aquilo fica na calçada, e tem que recolher de novo. Então o que está acontecendo? A pessoa não está mais colocando na calçada, não está tirando mais para fora de casa, ou então está colocando no lixo comum. Então eu peço uma indicação aqui, estou falando na tribuna, porque pediram para falar, mas para uma indicação para que seja regularizada, regulamentada, que seja cobrado de quem está fazendo essa coleta seletiva, para que faça um serviço, pelo menos com o dia certo, para a população saber o dia certo que está passando, que vai passar. Eu recebi agora, pouco também, antes de entrar na sessão, só presente mais um minuto, quando continuar, para eu terminar com gentileza, sobre o problema da dengue aqui nesse local. Realmente um problema sério, não é só de Venceslau, é um problema a nível nacional, mas eu recebi um WhatsApp de funcionários do grupo de endemias que estão solicitando e me cobrando todos os vereadores também, que ajudem a falar com o prefeito, para tentar conseguir um efetivo maior para fazer um controle melhor da dengue presente em Venceslau. Então eu vou levar isso amanhã ou depois, o prefeito deve chegar amanhã à tarde, está para São Paulo, amanhã ou depois, para conversar com o Jorge, para ver se a gente consegue fazer um trabalho melhor, dar um apoio melhor para esse grupo de endemias que já faz um trabalho maravilhoso para a nossa cidade, com um efetivo muito pequeno. Era só isso. Muito obrigado. Boa noite. Convido o vereador Ademir Toaf para fazer uso da palavra com o tempo regimentado de 5 minutos. Senhora Presidenta, nobres pessoas aqui presentes, cumprimento a todos, a pessoa do jornalista, amigo particular,
que é amigo tem que ser particular, não tem amigo que tem que ser particular, não, cara. O jornalista Cláudio Almeida, fico regozijado aqui de alegria de ver a presença do pastor Zaqueu, com a família. Eu quero começar a minha fala dizendo o seguinte: desculpe-me usar essa metáfora. Quem casar com a viúva que tem 10 filhos tem que cuidar dos filhos também. O presidente Branco, que não gosta, ele sabia o problema do servidor público. Não é fazer oposição. Eu penso que já houve um julgamento da máquina. 72 pessoas foram exoneradas. Houve uma economia. Essa economia tem que ser destinada ao trabalhador. Eu penso, Paulinha, que antes de nós irmos conversar com funcionário, conversar com o prefeito, eu penso que o sindicato tem que ir sessão em sessão, falar para o servidor público. O servidor público municipal vai falar, ó, nosso reajuste tem que ser X. E falar para nós, você tem que votar X. Já não houve um julgamento da máquina? Qual é a economia? Tem que ser destinada para o servidor público municipal. Desculpe pela metáfora pobre, paupérrima. Quem casou com a viúva tem que casar com os filhos também. Essa é a minha modesta opinião. Tá? Eu penso que antes de falar com o vereador, eu falo com o cara. Também, senhor presidente, eu trago aqui à tona um fato que me deixa também muito feliz em relação, eu sendo presidente do bairro Osmo Futigami, que congregam vários bairros, dizendo que o trabalho que estão realizando lá naquela caixa d'água, depois de 12 meses, é claro que foi fruto também da representação da SEDEM do Ministério Público, em nome da Associação de Moradores. Podia ter feito antes, podia ter dado essa resposta antes à comunidade ter deixado aquela caixa d'água naquela situação. Lamentável. Também, o Luciano, bastante propriedade, fez uso aqui, lá nós temos duas áreas verdes, lá no bairro, no bairro Putigami. Lá onde o Luciano pediu para fazer uma praça também, lá na Floriano Paranizuela, e o campo daquele bairro está tomado por mato. Então tem que dar uma prioridade. Nós vimos aí, Luciano, que o prefeito municipal está fazendo um recapeamento também. Ora, eu penso que o recapeamento deve ser feito e custar procurar, tem que ser feito onde? Onde tem prioridade. São escolas, vias de acesso, de entrada e saída, e eu não estou vendo isso. Estou vendo algum trabalho em algumas áreas pontuais. Se você for na escola Terezinha de Medeiros, lá no bairro do Arco do Sol, na frente está cheio de buraco. O carro passou em algumas ruas paralelas, fazendo o dado buraco. Lá na rua Carlos Campagnoli, não dá para fazer recuperação. Ela tem que ser recapeada totalmente. Então a gente tem alguns pontos que precisa ser redimensionado no setor de obras, ou seja, dar prioridade em escolas, hospitais e vias rápidas de acesso, entrada e saída de bairro, a exemplo disso que eu acabei de falar para vocês. Também, senhor presidente, eu estive com a Adelino hoje na Avenida do Estado, onde havia o antigo posto da Polícia Florestal, e nós pedimos para que congregassem ali, Zaqueu, uma escola de corte de cabelo, para poder fazer bolos, para poder utilizar aquilo em nome da comunidade. Lá, levaram um funcionário, um servidor da Prefeitura Municipal para morar no local público, e lá vai ficar ocioso. Escuta, então, fez o princípio da impessoalidade, o jornalista Cláudio Almeida. E o outro servidor que também quer morar numa casa e não pagar aluguel, como é que fica? Não tenho nada com o servidor, nem sei o nome dele, mas eu acho que deveria utilizar aquilo ali em favor da sociedade, eu vi. E a gente está carente daquela área lá. Lá não tem minicampo, lá não tem campo. O campo que tinha lá, eu me lembro que o Luciano, no primeiro mês dele aqui, pediu recuperação de campo, colocar trave lá, o mato está dessa altura. E é terrível. E a gente não pode vir aqui falar, você é oposição? Não, não é oposição. A gente não está fazendo oposição ao prefeito, mas nós temos que trazer a realidade. Senão fica muito chato você se chegar aqui e falar bem, igual a vaca do deserto, até mais um minuto, senhor presidente. Então, para poder fechar aqui, então a gente reforça que o sindicato faça uma conversa bastante firme e que leve na pauta. Olha o seguinte, 70 ou mais de 70 servidores foram exonerados, e nós queremos que esse dinheiro seja destinado ao setor público municipal. É verdade, filho? É mais tranquilo. Eu penso que seja por aí. E também, para poder finalizar, aqui quero dizer que no meu bairro hoje, no bairro dos bairros vizinhos, passou-se a nebulização contra a DENS, tem que ser por aí mesmo. Mas também eu gostaria que o prefeito municipal, que não está em Venceslau, claro, foi buscar recurso para Venceslau, mas eu gostaria que o setor competente fosse lá na casa de passagem do Jardim Alvorada. Dê essa olhada nas calhas, ao lado tem a creche Tia Júlia, tem crianças ali, o mato, o destempero é muito grande.
Então, vamos cuidar das nossas crianças, cuidar das áreas públicas, para que quando você for cobrar a limpeza de um particular, fale o seguinte: eu fiz a lição de casa. Muito obrigado. Wilson Dourado a fazer uso da palavra com tempo regimental, 5 minutos. Senhora Presidente, cumprimento toda a mesa, novos vereadores, pessoas presentes, as pessoas que ouvindo através da TV a cabo, através do blog do Abimoré, Facebook do Abimoré, e também em especial aqui gostaria de cumprimentar o senhor Daquil, pessoal, funcionário competente, esposa, família. Também gostaria de cumprimentar aqui alguns amigos, o Walter, né, que trabalha em Prefeitura, para a Liderança Zal, o Marcos e a sua esposa, muito obrigado por estarem aqui presentes. Enfim, todos aqueles que se achegaram aqui, nosso jornalista, que também está todas as sessões aqui, muito obrigado pela presença, com a mesma. Enfim, que todos possam estar assistindo bem ao nosso meio. Eu gostaria de iniciar a minha palavra recapitulando um tema que foi debatido aqui na última sessão, através do mestre Toca, que falou aqui de forma irreverente, de forma inadequada, na minha visão, em cobrar do Bajó Olímpio, desprezando o trabalho de um senador da República, dizendo que nada faz pela região e por Venças Altas. Eu já rebati naquele momento isso e vou continuar rebatendo agora. Eu havia dito que de ver ele chegar aqui e falar mal do Major Olímpio, que tem trabalhado sim pela região desde quando era deputado estadual, por 2 mandatos, um federal, e agora como senador da República, ele tem feito muito dentro da competência e da alçada dele. E de vez em vir aqui na tribuna e falar mal, o vereador que se quis aqui, que bate no peito, tem 4 mandatos, deveria ter um pouquinho mais de experiência e respeito. 5 mandatos, pior ainda, não aprendeu nada nos 5 mandatos. Infelizmente, não aprendeu nada. E vem aqui e fala um monte de asneira do senador da República, que chegou a senador da República por voto do povo, mas o homem mais votado no estado de São Paulo. E o camarada com 5 mandatos não consegue enxergar e valorizar as coisas de bom que ele tem feito. Eu gostaria de dizer aqui ainda que em resposta, nós ligamos para ele, muitas pessoas ligaram para ele, inclusive o Rafael tive conversando, também ligou para ele, de vez em você ter ligado para ele, você ficou falando mal aqui, sem necessidade. Então eu trouxe aqui que imediatamente ele já deu resposta à coordenação ao posto do INSS. De vez em ficar falando besteira, ele foi lá e conversou com o presidente do INSS. Está aqui a fala dele, eu vou aproveitar e vou deixar aqui para todos ouçam. Senhor vereador, por favor, o senhor não pode se manifestar. Obrigado. Logicamente, através de quem pode resolver a situação, é o
sei, alguns fofoqueiros de plantão já saíram de cena. O Major Olímpio não está nem aí. Está aí, para encerrar o nosso assunto do INSS. Melhor nos correr atrás de quem tem condições de fazer algo do que ficar falando besteira aqui na Câmara Municipal. E eu não tenho vaidade de ter falado do meu nome, não. Como eu não falo de muitos nomes. Ele preferiu por quatro: o prefeito municipal, o irmão, a mãe e o Rodolfo, que o senhor chegou aqui e botou o telefone dele aqui para fazer as contadas. Nada mais justo de ter falado só os nomes, esses quatro nomes. Eu não sinto vaidade. O Rafael vai falar que eu não sinto vaidade de não ter lembrado do seu nome. Tá? O importante é que nós fizemos contato, lembrando. Acabou o seu tempo, ela acabou. Chega dessa, por favor. Gente. Por favor, vereador. Eu peço que o senhor tenha postura dentro da casa. O senhor, com uns 4, 5 mandatos, não tiver um comportamento, quem vai ter, né, vereador? Por favor, vereador, eu não quero mais esse comportamento. O senhor pode ficar tranquilo que a presidência cuida do tempo de cada vereador. Muito obrigada. Convido o vereador Gustavo Freire a fazer uso da palavra com tempo regimental de 5 minutos. Senhora Presidente, os demais vereadores, munícipes presentes, a quem saúdo em nome do meu amigo Jens Calon, que hoje nos honra com sua presença aqui. Senhora Presidente, hoje eu venho falar de um assunto que já foi tocado aqui pelo vereador Beto Coelho, pelo problema seríssimo que estamos, a senhora não marcou no tempo, vereador, sobre o problema seríssimo que nós estamos tendo na nossa cidade com relação à dengue. Realmente estamos vivendo uma epidemia muito severa, muito grave, em que o poder público tem se esforçado ao máximo para atender. Realmente a demanda de funcionários está sendo baixa para conseguir cumprir e atender todo o município. Mas hoje eu quero tocar sobre um assunto importante, que é a responsabilidade que nós, munícipes, também temos que ter com relação à dengue, não exclusivamente deixar tudo a cargo da administração pública. Nós temos uma sociedade onde deve prevalecer fraternidade. E na fraternidade nós temos direitos e também temos deveres, senhora presidente. Eu cito como um exemplo aqui de um morador que estava reclamando do seu vizinho, do mato que estava tendo no seu terreno ao lado, e quando a vigilância epidemiológica passou para fazer consulta no seu quintal, foi proibido de entrar. Qual a autoridade que essa pessoa tem de questionar o seu próprio vizinho que está com mato alto, se não deixa a própria equipe da vigilância entrar no seu quintal para fazer a inspeção? Então nós temos responsabilidade. E eu já disse aqui, outrora, que nos anos passados nós não tivemos quase caso de dengue e que seria natural uma baixa de guarda por parte da população, e é isso que nós estamos presenciando. O momento é sério, nós temos que nos prevenir, nós temos que usar repelente diariamente, cada 3 horas, nós temos que combater mosquito, combater os criadouros. Com a graça de Deus, a dengue que está aparecendo na cidade não é de uma forma completamente agressiva, não tem baixado o número de plaquetas nos exames de sangue, isso é um bom sinal, mas nós temos tido casos absurdos. Hoje, só no meu estabelecimento, passou mais de 30 pessoas com casos de dengue, casos novos e casos de pessoas que estão fazendo o acompanhamento. Então, deixo aqui esse recado, essa fala de que nós temos que ter responsabilidade também. O poder público está fazendo a sua parte, mediante tudo o que pode, mas nós temos que ajudar fazendo isso.
Eu gostaria de fazer uma colocação aqui, vereador Beto, que o senhor usou a tribuna para falar, uma ideia de repente nós falarmos aí com o subtenente Campelo, quem sabe a utilização do tiro de guerra, nos apoiando nesses arrastões, enfim, nesses combates, vai vir de encontro e é muito saudável. Pessoal, é sério o problema que nós estamos. Eu acredito que hoje nós devemos estar, números oficiais já passou de 110 casos. Nós vamos chegar, não se assustem com a palavra, nós não devemos chegar a uns 300 casos a partir do momento que começar a sair as confirmações através das sorologias que são feitas pelo Odufrutis, que é o único meio que o Estado confirma a presença da dengue. É apenas na confirmação sorológica pelo laboratório do Estado, no caso do Odufrutis. Então é bem provável que a gente passe aí de 300 casos. Então vamos nos proteger, vamos nos cuidar, vamos além de criticar, olhar para dentro das nossas casas, ver como é que está lá os nossos possíveis criadouros e com relação a nós que estamos andando e trabalhando, o uso de repelente indistintamente, absurdamente. Vamos usar, pelo menos a cada 3 horas. Fica aqui o meu registro. Muito obrigado, senhora presidente. Convido o vereador João Paulo Rondó para fazer o uso da palavra com tempo regimental de 5 minutos. Senhor presidente, vereadores, munícipes aqui presentes e ouvintes da Capa e também nas rádios. Bom, doutor, começo minha fala falando sobre uma notícia que foi divulgada na imprensa que o frigorífico já conseguiu o CIF, né, o Sistema de Inspeção Federal. Ótimo. Muito bom para o presidente Venceslau. Alguns vão morder agora, com raiva. Você pode ter certeza. Porque tem gente que não quer que o frigorífico abra esse ano ou ano que vem. Por quê? Por causa de política. Tem gente que está mordendo agora. E torcendo para não abrir. Você vê a posição dessas pessoas. Então, queria aqui agradecer e parabenizar e continuar rezando para que o frigorífico abra e consiga aí empregos para os nossos moradores do presidente Venceslau. Também falar uma questão do pedágio. Eu tenho um contato muito grande com o vereador Ricardo de Martinópolis e eles estão brigando da questão do pedágio lá da integração. Na integração, desculpa, da Assista Tobiano, se eu não me engano, que vão colocar 6 pedágios naquela região da Paulista. E aí me veio uma mensagem de uma pessoa, uma vez, que realmente ela foi feliz. Os pedágios também não estavam no orçamento, vereador, né, do governo do Estado. Como um ano. Então, quer dizer, eu acho que dá para fazer. Né? Vai fazer os pedágios. Então, vereador Leite, eu acho que dá para fazer. Né? Os pedágios não estão no orçamento. Vão construir 6. Então, vereador Rafael, eu acho que dá para fazer. Né? Se faz os pedágios, traz um ano para esse lado. Né? Se a questão é do orçamento, tanto falado aqui, tanto questionado aqui, então é uma coisa boa para nós. Não está no orçamento os pedágios. Então vai ser bom para o Venceslau. E ele me passou, esse vereador amigo meu de Martinópolis, conheci ele há muito tempo, e ele me passou que não estava no orçamento. Então, não tem impedimento lá. É vontade política. Também, senhor presidente, falar sobre a questão dos funcionários. Como eu falei com o vereador Luciano e na parte, os vereadores são a favor. O problema está na margem. Né? Nós não podemos, como é que eu vou dizer, fazer igual no passado, dar um aumento exorbitante e depois não conseguir pagar a folha. É uma coisa séria, gente. Nós queremos dar aumento o quanto mais possível, mas é difícil. Né? Um aumento de 3,5, 4, 4,5, não sei. Né? Mas é bem-vindo. Se for para brigar por mais, vamos brigar. Mas de uma maneira tranquila. Sem ofender ninguém, sem brigar com alguém. Sabe? De uma maneira tranquila, como a gente conversa aqui. Né? Então eu penso dessa maneira. E eu queria
falar sobre a minha pessoa. É difícil falar sobre você mesmo, mas eu tenho 4 mandatos. Não tive o 5º, porque a lei eleitoral sobre o coeficiente não deixou eu ser eleito, sendo um dos mais votados, mesmo na época. E eu vou falar uma coisa para vocês. Eu agradeço a Deus porque toda sessão e todos os dias eu aprendo. Eu não sei nada. Eu vejo que eu não sei nada. Eu aprendo com Vossas Excelências, aprendo com o pessoal da administração da Câmara Municipal, aprendo com os munícipes, aprendo com o jurídico desta casa, e vocês podem ter certeza, eu não vou bater no peito para falar isso, porque eu tenho 4 mandatos, talvez 5, né? Mas eu não vou. Eu vou trabalhar diferente. É, o vereador João Paulo falando isso. Não discrimino e nem acho errado quem faça. Mas o vereador João Paulo pensa dessa maneira. Todos os dias eu aprendo aqui. Todos os dias. Graças a Deus. Porque a hora que eu achar que eu sei tudo, acabou. Acabou. Então, senhor presidente, eu queria aqui pedir enaltecidamente uma reunião que talvez passou sobre o comando da Polícia Militar. Mais um livro, senhor presidente, por favor. Reunião com o comando da Polícia Militar sobre a questão das multas lá no Corinthians. É, ficamos de marcar uma reunião. E eu sei que conta tempo, Vossa Excelência está passando um problema familiar de saúde. Então eu estou só lembrando aqui, com todo o respeito, para que nós possamos marcar essa reunião para que pare. Né, que eles consigam fazer as multas, melhor não presta atenção, hein? Ninguém está sendo contra autuações. Nós estamos pedindo, claro. Obrigado, Excelência, pelo tempo. Eu estou com o senhor militar, tem 30 anos. Eu falo com toda certeza que essa reunião, meu João, tem importância. E eu, como policial, eu sei das atribuições que nós temos, no comando, como funcionário, mas eu entendo que o que está acontecendo de colocar viatura na pista rodoviária é uma área praticamente urbana, é um afrontamento com a polícia. Porque ali dá um lixo que o Estado não faz da parte dele, que seria pelo menos sinalizar recentemente ali, fazer os acostamentos, para depois cobrar alguma coisa. Isso se tratando de competência do Estado. Mesmo assim, ainda estou colocando funcionário estadual para autuar pessoas que ali sabem que é uma zona urbana. E coloque depois da rotatória, ele já vai seguir para a via de acesso para a rodovia. Ali tudo bem, já está indo realmente para local que tem que ter uma fiscalização mais rigorosa. Agora, não que a gente não faça fiscalização, que a PM faz fiscalização ali de documentos, disso, daquilo, mas não fica atrás de farol ligado, às vezes, com coisas parecidas. Obrigado. Eu que agradeço, vereador. E então, pedido a questão da reunião. E eu queria aqui falar uma coisa que foi falada aqui, que estava questionando um servidor público que está usando um imóvel da prefeitura, se é errado. Você imagina as autoescolas estarem usando há quanto tempo espaço público para ganhar dinheiro? Vocês imaginam, se o servidor está errado, imagina as outras escolas. Vocês imaginam. Vamos resolver isso. Obrigado, senhor presidente. Senhor vereador, seu pedido será atendido para que marquemos a reunião com a Polícia Rodoviária. Solicito ao vice-presidente da casa, Gustavo Freire, para assumir a presidência da casa. Fazer uso da palavra, Vossa Excelência dispõe de tempo de 5 minutos. Senhor presidente, senhor vereadores, munícipes aqui presentes, assinantes da TV a cabo de presidente Venceslau, blog de Corte Moré, Cláudio Almeida, da 95,1 FM de presidente Venceslau. Senhor presidente,
Eu tenho visto aqui uma, na Câmara Municipal, uma guerra de braços, aí como é que fala? Uma queda de braços, né? É absolutamente inútil, umas agressões inúteis, porque eu de verdade não sei, o vereador Néstor Alton não está aqui agora, gostaria inclusive de falar para ele. Mas, ah, desculpa, tá sim, tá sentadinho ali, é que ele está em outra cadeira. É, há duas semanas atrás, o senhor disse que eu vim aqui como porta-voz de secretaria. Eu fui no bar do Baruta, junto com o vereador Luciano, dar satisfação do que já estávamos sabendo que seria feito. Fui na padaria do seu Júlio, conversei com eles. Fui na prefeitura buscar essa documentação, o vereador Neto chegou primeiro. Então, ele ficou encarregado de pegar a documentação. Documentação essa, que é justamente o processo licitatório para a recuperação da caixa d'água, que foi feito antes da sua denúncia no Ministério Público. Então, eu acredito que o senhor deve ter ficado sabendo disso, resolveu denunciar para depois mostrar serviço. Desculpa, mas é isso que eu penso. Porque eu fiz o meu trabalho de vereadora. Eu fui atrás do interesse público. Aí o vereador vem aqui e me chama de porta-voz de secretaria. Isso é uma ofensa. A Câmara Municipal, existe documentações, uma delas é a moção, ou de aplausos, ou de repúdio, é uma forma oficial da Câmara Municipal se manifestar quando está satisfeita e quando está insatisfeita. O senhor teve a coragem de dizer que serve de papel higiênico para que limpemos o traseiro. O senhor devia ter limpado o seu quando apoiou a delegacia de ensino ter ido embora de Presidente Venceslau, inclusive o senhor citou ela aqui. Porque eu vim aqui nesta casa 21 anos atrás e joguei moeda em Vossa Excelência e comi pizza sentada ali na primeira fileira, porque eu estava lutando pela educação do município de Presidente Venceslau. E hoje está aí essa porcaria que está. Professores com direitos cassados, porque vocês votaram por unanimidade. Então, eu não entendo. A Câmara Municipal está tendo aqui dois pesos e duas medidas. O senhor ofendeu veemente o senador, senador da República que é venceslauense. O INSS tomou uma atitude, salvo o melhor juízo, numa quarta ou quinta-feira. Precisamos de tempo para ficar sabendo, para correr atrás, para falar com a nossa liderança política, para que ele entre em contato. E o senhor veio aqui e já agrediu o senador, sem esperar. Olha, vereador, eu de verdade, eu gostaria de estar aqui falando de assuntos pertinentes ao município, que tem muitos problemas, não são poucos não, principalmente buracos. Mas, o que isso interessa para a população? A população precisa saber a verdade do trabalho que está sendo feito aqui. Ninguém veio aqui brincar. Como eu disse, o senhor teve 4, 5 mandatos, eu acredito que o senhor não precisa subir nos ombros de ninguém para se aparecer. O meu ombro não vai ser trampolim de político. O meu ombro não vai ser trampolim de político. Com o maior prazer. Vereadora, vai se inteirar das coisas, nobre presidenta. A delegacia de ensino foi determinação do governo do estado, não passou por essa casa de leis. Você queria aparecer aqui, vir jogar pizza? Você veio jogar pizza aqui, que achando que passava para você ter que se inteirar. Ademais, em relação com o Major Olímpio, eu quero deixar bem claro para Vossa Excelência de que, na oportunidade, o Tenente Dourado disse que falou com ele e disse que era questão de contenção de despesas. E eu, nessa tribuna aí, vereador, eu apenas disse que não aceitava, porque ele é filho dessa terra. Foi isso que eu falei com o Major Olímpio, e somente quem tem direito de falar, ser porta-voz do Major Olímpio aqui, presidente nacional, chama-se Rodolfo Sedig, não é qualquer um, não. Então, quem deu a dica de que não ia fazer nada foi o Dourado, que disse que o Major Olímpio disse que era questão de contenção de despesa. Então, vereadora, o que eu disse também é que Vossa Excelência esteve, falou em nome da secretaria. O vereador tem o direito de falar com qualquer secretaria, inclusive entrar e sair. Eu não falei Major Olímpio. Ao contrário, vereadora, sempre o apoiei.
Então, vereador, não estou usando ombro de ninguém. Na delegacia de ensino foi embora aqui no governo Zé Catarino, vereador, foi, você sabe. Seu tempo acabou, vereador. Foi, vereador. O senhor é mais perigoso do que eu pensei. Não, agora não, só um minuto. Porque, de verdade, o senhor fala uma coisa, agora o senhor desdiz. Eu tenho testemunha de 21 anos atrás, que o senhor apoiou. Nós, professores, lotamos essa casa, esses corredores, funcionários da prefeitura vieram, pediram, imploramos para que não aprovassem a municipalização do ensino daquela forma. Como batíamos de frente e fizeram, deram tchau para a delegacia de ensino. Eu provo. Eu falo e eu provo. E o senhor apoiou, foi com o seu apoio. Eu falo e eu provo. Que foi com o seu apoio. Sim, senhor. Pois não, vereador. Eu gostaria de rebater o que o mestre Torta aqui disse. Como advogado. Ele virado para a mesa, regimentalmente. Como advogado, o senhor pode falar minhas verdades e minhas mentiras. Eu, como militar, o senhor não vai fazer isso, não. Vou falar a verdade aqui. Eu não falei como o senhor disse. O que eu falei é o seguinte. Vereador. Eu falei o seguinte, que, senhor presidente, eu falei para eles aqui o seguinte, não sei se está registrado. Falei que essa retirada de peritos era uma medida governamental para diminuir despesas. Não falei que o Olímpio estava de acordo e falou isso. Falei que o governo estava tomando essa atitude. É só um minuto, vereador, por favor. Quando o senhor pedir uma parte, o senhor tem que se dirigir à vereadora sobre os assuntos que a vereadora está falando na tribuna. Qualquer outro assunto não pode ser permitido à parte. Não, mas eu pedi tempo em resposta que ele falou. Não, a ele não. O senhor só pode apenas fazer em resposta à vereadora que está aqui. Não, mas a minha resposta já foi dada. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, vereador. Foi dada e o povo está entendendo a mentira que o senhor me pratica aqui nessa casa. Enfim, terminando as minhas colocações, não é para ofender ninguém, pelo contrário, é para recitarem com isso, porque o povo não precisa disso. O povo precisa de milhares de buracos lá fora. O povo precisa de ajuda, saúde, que está precária, remédios que estão faltando. Eu acho que é para isso que nós estamos aqui. Não para ficar trocando farpas, pois não, vereador. Obrigado, vereador. Nós temos que saber que nós vamos ser cobrados. Nós estamos sendo. A questão da fala na tribuna, ela é gravada. Né? Foi sim falado que não se fazia nada, ainda de deboche. Né? De deboche. Tirando o sarro, ainda que quem somos nós para fazer alguma coisa. Mas foi moção para o major, foi requerimento para o major, foi o pronunciamento do vereador Dourado junto de outros. Nós fizemos. O que nós podíamos fazer, nós fizemos. Contactamos através de Rodolfo Sete, do prefeito, com o senador, que nos representa. E o que eles fizeram? Só falaram na atitude. E ainda no pessimismo. Então tem que ser falado mesmo. Tem que ser falado mesmo. Obrigado, vereador. Muito obrigado, vereador. Inclusive, o novo vereador Mestre Toca acabou de dizer que só o Rodolfo tem direito de cobrar. O senhor está enganado? O senhor acabou de falar. Quem cobra sou eu. Votei no Major Olímpio duas vezes. Uma para eu votar, outra para anular, que foi para não dar chance para ninguém. Sou eleitora do Major Olímpio, sou eleitora do Filho da Terra com muito orgulho e é a ele, uma grande liderança política que eu vou pedir sempre. Convido o vereador Rafael a fazer uso da palavra. Vossa Excelência dispõe do tempo de 5 minutos. Boa noite, vereadores. Boa noite, presidente, munícipes aqui presentes. Eu gostaria de agradecer ao servidor público municipal Luiz Prats, que de forma generosa doou esse vade-mecum. E esse vade-mecum será repassado para um aluno de direito carente, que está fazendo faculdade. Então, eu fico muito feliz do Luiz Prats ter doado. E amanhã já será entregue para o estudante Jefferson, que é um estudante carente de direito. Muito obrigado pela sua atitude, Luiz Prats, generoso. Parabéns para você. Senhor presidente, gostaria de dizer em relação ao INSS
E na semana retrasada eu estive na casa da mãe do Major Olímpio, do Alair, conversei com ela, ela me passou o contato do Major, eu conversei com ele no domingo, através via WhatsApp, está registrado, o Major Olímpio disse que ia intervir para não acabar as perícias do INSS. E na época, na oportunidade, eu ponderei com ele que a primeira perícia, a pessoa pode optar entre Dracena ou Presidente Prudente. Se fizer em Dracena a primeira perícia, a segunda não pode ser imprudente. E não tem ônibus para Dracena. Olha a dificuldade. O benefício temporário, que é o auxílio doença, tem que ser recebido aonde foi implantado. Então, se implantou imprudente, a pessoa tem que ir lá e Prudente receber. Mas não consegue receber aqui o presidente do INSS. Olha a outra entrada. Além de fazer a perícia lá, ela vai ter que receber lá. Pessoa que mora, por exemplo, em Presidente Pitácio, ela vai, tá, fez uma cirurgia, ela vai ter que se deslocar 100 km para ir, 100 para voltar, para fazer essa perícia. Olha o problema que essa pessoa vai ter se ela está, se ela passou por uma cirurgia. E o mais grave, o médico, perito aqui do INSS, ele mora em Presidente Pitácio. Então ele tem que se deslocar 35 km para vir, 35 para voltar. São 70 km. Está dentro do orçamento do médico perito. Ele consegue equilibrar, porque ele ganha por volta de 7 mil e poucos reais. Se passar para Dracena Prudente, o deslocamento do médico vai ser de 100 km. Quer dizer, o governo só está pensando em enxugar a máquina. Não está pensando nos problemas que vai ter o cidadão e também os servidores. Imagine o médico ter que vir até Dracena para fazer a perícia. A despesa dele vai ser de mais ou menos, eu conversei com o médico perito, de 4 mil reais. Ele vai se exonerar. Então, mais um problema. Aí não vai ter perito nem aqui, nem em Dracena, e Prudente vai manter, porque o INSS é grande. Mas está aí os entraves, a gravidade desse problema. Por isso, nós apelamos, todos apelaram para o Major Olímpio, como cidadão de Presidente Venceslau, e ele, de forma gentil, respondeu dizendo que havia, que ia intervir, e a gente soltou essa semana um vídeo. Pouco importa se ele colocou meu nome no vídeo, não estou preocupado com isso. Eu quero que resolva o problema e que as pessoas em Presidente Venceslau e também da região. Você imagina uma pessoa que mora lá em Teodoro Sampaio, vai ter que ir lá em Dracena fazer essa perícia. Chega a ser desumano, chega a ser desumano. Então, quero novamente aqui agradecer a pronta intervenção do senador Major Olímpio por atender o pedido deste vereador, dos demais vereadores dessa casa, do prefeito, do tamanho, do irmão, de quem for, me interessa. O importante é que as perícias continuam sendo feitas aqui em Presidente Venceslau. Em relação ao dissídio, eu gostaria de dizer o seguinte: o prefeito está lá com a comissão dele fazendo esse estudo, estudo que nunca termina, eu não sei porque demora tanto para fazer esse estudo, mas se o ano passado que tinha os comissionados foi dado 3%, já com a economia dos comissionados, é possível dar muito mais que 3%. Eu não sei quanto. O Estado concedeu para nós, servidores públicos, do Judiciário, o valor de 3,94%. O ano passado foi 1 e pouco, esse ano foi 3,94%. Eu acho que é possível dar um pouco mais. Nem que aumente o ticket, mas é possível dar mais. Eu acho que o servidor já veio um ano retrasado sem nenhum reajuste, o ano passado 3%, mas tinha a despesa grande com os comissionados, esse ano já não tem os comissionados. Então eu acho que é bem provável, que é bem palpável que a prefeitura, o prefeito conceda um reajuste melhor. Eu acho que em torno de 4,5%, 5% é possível. Então, como é um ato do prefeito, cabe a nós apenas cobrar. Né, cobrar do sindicato que se posicione, cobrar do prefeito, cobrar que esse estudo venha logo a público, para a gente possa analisar esse projeto e votar o mais urgente possível. Até porque o Presidente Prudente e Dracena já votaram o dissídio coletivo. E outras cidades da região também já estão prestes a votar esse dissídio. Então, seria importante que fosse votado logo. Mais um minuto, senhor presidente. Então, é o que a gente espera da prefeitura. E gostaria de elogiar a atitude do presidente Bolsonaro ultimamente nas redes sociais. Lá o presidente da Câmara tem tido xilique, que não vai fazer articulação, o presidente se passou a bola para o Congresso. Eu acho que o pessoal lá não percebeu ainda que a velha política acabou. Né? Eu acho que eles estão ainda querendo aquilo lá de sempre, cargos, lendas, e não perceberam ainda que o presidente não está de brincadeira não. Né? Existem muitos problemas no Brasil, que vai se resolver do dia para a noite, mas a postura do presidente, a firmeza dele dizendo que a velha política acabou, colocando esses políticos que ainda não entenderam
que o Brasil está mudando, que o Brasil vai mudar. Está aí a prisão do Temer, que infelizmente já foi solto, mas o país está mudando. E muitos políticos vão se dar muito mal daqui para frente. Muito obrigado, senhor presidente. Convido o vereador Tufi a fazer uso da palavra. Vossa Excelência dispõe de tempo de 5 minutos. Senhor presidente, vereadores e vice-presidente, boa noite. Eu vou ser muito rápido hoje, eu vou falar a respeito do requerimento de 33/2019. Suas informações a respeito das lagoas de tratamento. Ainda falta um pedaço da obra, então estou solicitando informações do Executivo para saber quanto foi repassado, quanto já foi feito, quanto falta, quando vai retornar, por que não retornou. A gente quer saber realmente o que está acontecendo lá, porque as lagoas, tanto para o Caiova, como para qualquer outra empresa, é de suma importância, então a gente está solicitando essas informações. Quanto ao dissídio que foi falado aqui, o vereador João sabe disso, o Tota sabe disso, o Rafael acompanhou, a gente briga, pede mais, a gente sabe que é uma questão matemática que vereador nenhum vai interferir ou conseguir alguma coisa a mais, é uma questão de estudo. Dá, se não dá, ele manda, não manda. Não é obrigado a mandar o dissídio para casa, né? Como a gente sabe disso. Espero que pelo menos a inflação, mas também não for possível, não dá para fazer milagre. Né? A gente sabe a situação atual da prefeitura, mas quem manda é o prefeito. Não existe a conversão, vai mandar. Não, é matemático. Dá, não dá, só que existe essa economia. Né? Agora, aproveitando um pouco da fala do vereador Colinha, eu venho batendo isso desde a outra época e outros vereadores também já solicitaram a reforma administrativa que se faz necessária na prefeitura de Presidente Venceslau, assim como foram feitas em outras cidades, né? Não só para há muito tempo, acho que a última reforma foi em 92, se eu não me engano, existe a necessidade, as leis são outras, mais departamentos, enfim, a gente precisa enxugar e ver realmente o que é preciso e se tiver que criar alguma coisa a mais ou não. Então, existe a necessidade da reforma administrativa, eu não consigo entender por que não foi feito nenhum estudo até hoje, porque é um remédio amargo. Né? Existe desvio de função, a gente sabe disso há 30 anos, né? Mas existe a necessidade não só da reforma administrativa, assim como do código de postura da cidade, código de obras da cidade, precisa ser atualizado. Né? Lá fala de carroças. É um absurdo a gente ainda conviver cavalo, né, estacionamento. É um absurdo a gente conviver com esse código de postura e o código de obras, que precisa ser atualizado. A gente, inclusive o Beto, que é muito sagaz como líder do governo, sempre vem aqui nos dar a resposta de bate-pronto, Beto. Eu acho que devia levar para cima realmente a necessidade de, pelo menos, iniciar o estudo da reforma administrativa e do código de postura e de obras, que é de suma importância, talvez mais rápido. Agora, a reforma administrativa realmente precisa fazer um estudo, ainda dá tempo de ser feita, talvez, ano que vem. Né? Eu acho que é de suma importância para o presidente Venceslau. Senhor presidente, eu também recebi algumas reclamações, várias pessoas foram no SECAP e não havia médico, mais de 3 pessoas, não havia médico no SF. Segundo um morador, parece que é um médico ou médica, não sei, amanhã, não sei de hoje, pretendo ir lá em Ló, parece que está de licença saúde ou médico, e não colocaram ninguém no lugar já faz um bom tempo. Então eu já preparei o requerimento, vou tentar ir amanhã lá em Ló para saber realmente o que está acontecendo. E por hoje é só, senhor presidente. Terminada a hora do expediente, passaremos a ordem do dia. Requerimento número 130/19, transmite em volta para Felipe Pesaro. Faleceu no dia 15 de março, aos 93 anos de idade, a senhora Maria das Dores da Silva. O seu falecimento consternou a todos aqueles que tiveram aventuras de sua convivência, deixando um grande vazio no seio de sua família, que sempre soube respeitar e amar. Por ter sido uma pessoa honrada e muito querida em nossa cidade, é merecedora das nossas mais profundas condolências. Assim sendo, requeiro à mesa, satisfeitos de humanidades de mentais, sejam consignados dados nosso trabalho de exceção, posso profundo pesar pelo passamento da senhora Maria das Dores da Silva, requerimento sede da família Salvador Cidadã,
certificado do meu Deus, demônio e compostura. Plenário Joaquim Morcura, Câmara Municipal do Rainho, presidente da Sessão, 13 de março de 2019. Luiz Oberente Souza Fola, vereador. No mesmo teor dos requerimentos, 131/19, já autoria dos vereadores Ademir de Souza Silva, Luciano César Ramos dos Santos, pelo falecimento da Olindina Ana Morim. Número 132/19, de autoria dos vereadores Ademir de Souza da Silva, Tufim Nicolau Júnior, Alessandro Pilar de Faria, pelo falecimento de Miriam Fatigami Yui. Número 135/19, de autoria do vereador Wilson Vieira Dourado, pelo falecimento de Alcides Beiro. Número 136/19, de autoria dos vereadores Percy Paulo Pereira, Wilson Vieira Dourado e Luiz Gustavo Freire, pelo falecimento de Luiz Guilherme Martins Lacerda. Os requerimentos 130, 132, 135 e 136 estão definidos por essa presidência. Requerimento número 122/19, transmite votos e recomendações se for. Considerando que um Dia Nacional da Comunidade Árabe é celebrado anualmente em 25 de março. Considerando que um Dia Nacional da Comunidade Árabe tem como objetivo homenagear um povo que tem influência em conteúdos variados, tais como a matemática, a música, a língua, a medicina, a arquitetura, entre outros. Considerando que no Brasil, os árabes foram responsáveis pelo auxiliar e difundir o café brasileiro e tornaram-nos os melhores do mundo. Ainda os árabes foram responsáveis por influenciar instrumentos musicais, a laude e a lude, que foram modelos para a invenção do bandolim, cavaquinho e pandeiro, e também com cerca de 800 palavras em origem árabe para português original. Considerando que o município de Frederico Sassol conta com muitas famílias descendentes de árabes, sendo que muitos deles colaboram de forma decisiva para o desenvolvimento e progresso da cidade nos mais diversos setores. Considerando que a data de 25 de março foi escolhida para comemorar o Dia Nacional da Comunidade Árabe pelo fato de ser aniversário da primeira imigração árabe no Brasil, em uma época em que o Império Otomano estava instável politicamente. Considerando que outro motivo peculiar que impulsionou nessa escolha foi imigrantes árabes estabelecendo-se em São Paulo, como comerciantes da rua 25 de março e demais arredores, sendo assim, requer a mesa satisfeitas as formalidades mentais e ouvido do doutor plenário, sendo consignados para a área do trabalho da presenciação de votos de profundo, votos e congratulações em louvor a todos os descendentes da colônia árabe na cidade de Presidente Sesval, pelo Dia Nacional da Comunidade Árabe. Plenário Joaquim Gorgulho, da Câmara Municipal Manuel Rainho, do presidente Venceslau, em 21 de março de 2019, Ademir de Souza da Silva, vereador. Coloco em discussão o requerimento 122/2019. Em votação, vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado. Requerimento número 123/19, transmite em voto de congratulações e louvor. Considerando que no dia 17 de março foi realizada em Presidente Venceslau a segunda corrida Largo do Aconchego, evento que reúne esporte, cultura e solidariedade, intitulada como segunda corrida da caminhada Largo do Aconchego. A prova atingiu um limite de 400 inscritos, além de muito mais pessoas que participaram, uma vez que a mesma foi marcada para apresentação gratuitas. Considerando a organização é do lar que desenvolve um trabalho na cidade voltado ao acolhimento das crianças em situação de vulnerabilidade social e a renda será revertida para a manutenção do abrigo. Considerando que a animação foi antes e depois da corrida de 10 km e da caminhada de 5, por conta da Rosa dos Ventos, um grupo de artistas populares de rua, de Presidente Prudente, e da banda do rock e gospel A Torrente, de Presidente Venceslau, as apresentações ocorreram em frente à Praça Nicolino Rondó. Considerando que o evento contou também durante as provas com a apresentação de duas bandas e dois DJs que ficaram posicionados em pontos estratégicos dos percursos, como forma de incentivar os participantes. Considerando que a organização e realização desse grande evento ficaram por conta do Largo do Aconchego, cuja presidente é a empresária Bárbara Medeiros Vilches, que mais uma vez culminou com grande êxito. Considerando que diante do crescimento do evento e da grande organização, fica claro que a prova já se tornou uma tradição e os praticantes das mencionadas modalidades esperam com grande ansiedade a próxima prova. Sendo assim,
requer à mesa essas pegas de formalidades elementares e ouvido do plenário, sejam considerados em atos de trabalho da sessão, voto de congratulações e louvor aos organizadores da segunda corrida encaminhada à área do cheio, onde mais uma vez pôde contar com a massa participação, maciça participação de atletas e população geral, fazendo do evento um grande sucesso. Requer ainda que a cópia do presente para a futura seja encaminhada ao presidente do Lara Conchego, Bárbara Medeiros Lixes, com agradecimentos e votos de muito sucesso, extensivo a todos os organizadores, patrocinadores e atletas. Plenário Joaquim Borbão, da Câmara Municipal, Manuel Raim, do presidente da Sessão, em 21 de março de 2019, vereadores Luiz Gustavo Freire, Wilson Ferreira Dourado. Coloco em discussão o requerimento 123/2019. Em votação, vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado. Requerimento número 124/19, transmite votos de congratulações de louvor. Considerando que o judoca Bruno Henrique Brown Weiser classificou-se como vice-campeão da Copa São Paulo de Judô, primeira divisão, ocorrido em 16 e 17 de março de 2019, na cidade de São Bernardo do Campo. Considerando que o jovem Bruno Henrique é um grande orgulho, não somente para seus pais e treinadores, mas também para todos os venezuelenses, por sua participação em competição, como está, é a sua importância, uma vez que ele tomou o nome de presidente venezuelano em todo o estado. Portanto, é merecedor de elevado reconhecimento das autoridades, diante do exposto. Requer a mesa satisfeita as formalidades regimentais e o filho do doutor plenário, sendo consignados na ata dos trabalhos da apresentação, voto de congratulações e louvor ao jovem judoca Bruno Henrique Brown Presley, pelo seu peculiar desempenho, sua dedicação e amor pelo esporte, tendo mais uma vez destacado, sagrando-se vice-campeão da Copa São Paulo de Judô, primeira divisão. Requer ao Dorcinho que Copa do Interior da presente propositura seja encaminhada ao homenageado, com agradecimento e votos de muito sucesso. Plenário Joaquim Borgulho, da Câmara Municipal Manuel Rainho, de presidente Venceslau, em 21 de março de 2019, Ademir de Souza da Silva, vereador. Coloco em discussão o requerimento 124/2019. Em votação, vereadores, se estiverem de acordo, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Está aprovado. Requerimento 125/19, transmite votos de congratulações e louvor. Considerando que em 16 de março comemora-se o Dia Mundial do Jovem Adventista do Sétimo Dia, cujo lema do ano de 2019 é Adote. Considerando que os jovens adventistas em todo o mundo estarão unidos para ajudar aos mais desfavorecidos, excluídos, a sua comunidade durante o corrente ano e não somente nesse dia de celebração. Considerando que todos os anos, em comemoração ao Dia Jovem Adventista do Sétimo Dia, são adotadas ações em favor da comunidade. No entanto, prioriza-se a organização do programa da Igreja para os seus membros. Nesse ano veio, em primeiro lugar, a ajuda ao próximo, tendo em vista aquilo que se espera é que esses jovens aprendam a adotar com o coração e ter a oportunidade de serem úteis durante o ano todo, enquanto for preciso. Considerando que, segundo Ellen White, uma vida jovem é uma oferta preciosa, o mais valioso presente que pode ser oferecido para Deus. Antes ao exposto, requer a mesa satisfeita as formalidades regimentais e, ouvido do todo plenário, sejam consignados os atos de trabalho da apresentação, voto de congratulações e louvor pela passagem do Dia do Jovem Adventista do Sétimo Dia, comemorado em 16 de março. Requer ainda que a cópia do presente propositura seja encaminhada ao pastor da Igreja Adventista do Sétimo Dia, de presidente Venceslau, Ivan Fidelis dos Santos, bem como a Associação Paulista do Oeste da Igreja Adventista do Sétimo Dia, em São José do Rio Preto, com os cumprimentos e agradecimento do Legislativo Venceslauense. Plenário Joaquim Bruno, da Câmara Municipal Manuel Rainho, de presidente Venceslau, em 21 de março de 2019, Wilson Ferreira Dourado, vereador. Coloco em discussão o requerimento 125/2019. Em votação, vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado. Requerimento 128/19, transmite voto de congratulações e louvor. Considerando que o dia da Síndrome de Down comemora-se anualmente em 21 de março,
considerando que esse dia foi escolhido porque o síndrome de Down é uma alteração genética do cromossomo 21 que deve ser formado por um par. Mas o caso das pessoas com síndrome aparece com 3 exemplares, trissomia. Considerando que a data tem como objetivo conscientizar as pessoas sobre a importância da luta pelos direitos igualitários, com seu bem-estar e a inclusão dos portadores de Down na sociedade. Ressaltando que a referida síndrome não é uma doença, mas sim uma mutação do material genético humano, presente em todas as raças. Considerando que os motivos para a ocorrência do síndrome de Down ainda são desconhecidos, mas o que se sabe é que se começa na gestação, quando as células do embrião são formadas com 47 cromossomos, sendo que o normal seria 46. Considerando que é importante destacar que iniciativas como essas servem para educar as novas gerações a lidar com diferenças. Sendo assim, requer a mesa satisfeita as formalidades ambientais e o pedido do doutor plenário sendo consignado em atos de trabalho de presenção, voto de congratulações e louvor pela passagem do Dia Internacional e Mundial da Síndrome de Down, celebrado em 21 de março. Plenário Joaquim Borgulho, da Câmara Municipal Manuel Rainho, de presidente Vicensal, em 22 de março de 2019. Alessandro Pirado de Faria, vereador. Coloco em discussão o requerimento 128 de 2019. Em votação, vereadores, se estiverem de acordo, permaneçam em discussão. Caso contrário, se manifestem. Aprovado. Requerimento 121/19. Solicita informações do chefe executivo. Considerando que o empréstimo consignado tem uma sua quitação mensal feita por meio de descontos da folha de pagamento, ou seja, ao receber seu salário ou benefício, o tomador do crédito já está com a mensalidade paga. Considerando que o órgão empregador do Serviço Municipal precisa manter o convênio com a instituição financeira, assim os descontos são acordados e o empréstimo consignado por ser averbado. Considerando que esse crédito está disponível para os servidores municipais ativos, para os aposentados e ainda para os pensionistas. Contudo, a folha de pagamento dos interessados precisa ser gerada por algum órgão do município. Município, considerando que, em presidente Venceslau, segundo informações, os aposentados e pensionistas de Prevém não conseguem mais esse benefício. Fato lamentável e, no mínimo, estranho. Sendo assim, requer a mesa satisfeita as formalidades ambientais e ouvido do doutor plenário, sendo oficializado pelo prefeito Jorge Municipal Jorge Trano Gonçalves e ao mesmo senhor diretor do presidente do Prevém, Luiz Fernando Campos Escalão, solicitando-lhe as seguintes informações. É verdadeira informação que os aposentados do pensionista do Prevém, ao contrário dos demais trabalhadores do município, não conseguem fazer empréstimos consignados? Se afirmativo, informar quais são os motivos que o impede de obter tais empréstimos. Quando a situação será regularizada? Plenário Joaquim Borgulho, da Câmara Municipal Manuel Arão, de presidente Venceslau, em 21 de março de 2019, Alessandro Pirardo Faria, vereador. Coloco em discussão o requerimento 121/2019. Em votação, vereadores, se estiverem de acordo, permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado. Requerimento 126/19, solicita informações ao chefe executivo. Requer a mesa, satisfeita as formalidades ambientais e ouvido do plenário, seja oficializado ao senhor prefeito municipal Jorge Bruno Salles, solicitando o envio dos seguintes documentos. Cópia completa do processo número 271/19, convite número 02/19, conforme publicação anexa. Cópia completa do processo número 287/19, convite número 03/19, conforme publicação anexa. Plenário Joaquim Borgulho, da Câmara Municipal, Manuel Rainho, do presidente Venceslau, em 21 de março de 2019, Rafael Maristeiro Júnior, vereador. Coloco em discussão o requerimento 126/2019. Em votação, vereadores, se estiver de acordo, permaneça como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado. Requerimento número 127/19, solicita informações ao chefe executivo. Considerando que, por meio do ofício número 11/18, o chefe executivo encaminhou cópia do procedimento de transferência de verbas públicas à Irmandade da Santa Casa do Presidente Venceslau, referente à manutenção da UTI. Considerando que, em resposta, pelo ofício do gabinete número 169/18, foi encaminhado com notas de empenho e liquidação dos valores de R$ 33.046,76 e R$ 66.093,50. Considerando que, após a análise do convênio firmado entre o município e o promotor da Santa Casa,
pode observar que o mesmo em sua cláusula primeira dispõe sobre o projeto, estabelecendo em seu parágrafo 4 os recursos técnicos mínimos que deverão estar disponíveis indevidamente para a prestação adequada dos serviços, dentre as quais observa-se a unidade de terapia intensiva, UTI. Assim, o repasse efetuado de exercício financeiro de 2016 tem como base o contrato 001/14. No entanto, é de notório vencimento que aquela unidade permaneceu fechada no período de 2014 a janeiro de 2017 e, portanto, não prestou serviço e, não tão menos, esteve à disposição dos pacientes para o uso, diante do exposto. Requer a mesa, satisfeita as formalidades regimentais e ouvido do doutor plenário, sendo oficializado o senhor prefeito municipal Jorge Lourenço Salles, solicitando as seguintes informações e documentos. Se a UTI da Santa Casa está fechada no período de 2014 a janeiro de 2017, os repasses constantes das notas, empenhos anexos, referência aos meses, setembro, outubro e novembro de 2016, nos valores escritos acima, são legais, haja vista que a referida unidade não estava funcionando. Houve prestação de contas por parte da Santa Casa, se afirmativa, enviar cópia. Plenário Joaquim Mercúrio, da Câmara Municipal Manuel Rainho, e presidente necessário em 21 de março de 2019, Rafael Maristeiro Júnior, vereador. Coloco em discussão o requerimento 127/2019. Em votação, vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado. Requerimento número 129/19, solicita informações ao chefe executivo. Considerando que, recentemente, foi firmado um acordo entre o Poder Executivo e os proprietários de autoescolas autuantes no município de Presidente Venceslau. Considerando que, no referido acordo, foi estipulado um prazo para que as empresas das autoescolas desocupassem o espaço público que há anos vem sendo utilizado, sendo assim, requer a mesa, satisfeita as formalidades mentais e ouvido do doutor plenário, sendo oficializado o senhor prefeito municipal, Jorge Lourenço Salles, solicitando o envio do acordo firmado entre o município e as empresas das autoescolas de Presidente Venceslau. Plenário Joaquim Borgulho, da Câmara Municipal, Manuel Rainho, de Presidente Venceslau, em 22 de março de 2019, vereador Wilson Ferreira Feira Dourado. Coloco em discussão o requerimento 129/2019. Em votação, vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado. Requerimento número 133/19, solicita informações ao chefe executivo. Requer a mesa, satisfeita as formalidades regimentais e ouvido do doutor plenário, seja oficializado o senhor prefeito municipal Jorge Dourado Gonçalves, solicitando-lhes as seguintes informações. Qual o valor repassado através do convênio até o presente data para a construção da lagoa de tratamento? Quando já foi investido até o presente data da referida obra? Quanto falta para o término do projeto iniciado? Por que o mesmo foi interrompido? Quando vai retornar? Informar o prazo para sua finalização. Plenário Joaquim Borgulho, da Câmara Municipal Manuel Rainho, de Presidente Venceslau, em 22 de março de 2019, Tufino Nicolau Júnior, vereador. Coloco em discussão o requerimento 133/2019. Em votação, vereadores estiverem de acordo, permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado. Requerimento número 134/19, solicita limpeza em área próxima à rodovia. Considerando que esse vereador vem sendo procurado pelo município de Presidente Venceslau, especialmente moradores do conjunto habitacional Guadanabe, uma vez que a rodovia General Euclides de Oliveira Figueiredo, a integração no quilômetro 79 mais 500 metros, das proximidades do mencionado bairro, tendo em vista que o local está tomado pelo mato. Considerando que o fato preocupa a população, uma vez que o crescimento excessivo do mato compromete a saúde pública, sendo assim, diante da urgência do assunto, requer a mesa satisfeita as formalidades regimentais e ouvido do doutor plenário, seja oficializado senhora Helena de Souza Guiar, diretora do DR 12, solicitando informações a possibilidade de promover a limpeza do talude nas proximidades do conjunto habitacional Vatanara. Plenário Joaquim Borgulho, da Câmara Municipal Manuel Rainho, de Presidente Venceslau, em 22 de março de 2019, João Roberto Leite Pacheco, vereador. Coloco em discussão o requerimento 134/2019. Em votação, vereadores estiverem de acordo, permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Está aprovado. Convido o vereador Alcimara para que reassuma essa presidência.
Terminada a ordem do dia, passaremos à explicação pessoal. Com a palavra, os vereadores inscritos. Convido o vereador Mestre Toto para fazer uso da palavra com tempo regimental de 5 minutos. Senhora Presidenta, meus amigos, amiga, você que está assistindo Canal 4, começa a minha fala, Brasília, da velha Giovanna, com Deus, para essa comunidade estar ao seu serviço, assim da nossa comunidade. Quero deixar registrado aqui para vocês que em 2015, o Major Olímpio, aqui nessa casa, pediu voto para mim, Rafael. Eu disse para ele, eu não posso votar no senhor, porque eu sou filiado do partido, eu vou votar no Mauro para cá. Depois ele me pediu novamente para deputado federal, eu falei, eu não posso votar no senhor, Major Olímpio, porque eu, Major, tenho votado o senhor de novo, com o PSDB. Ele pediu voto para senador, eu disse para ele assim, Major Olímpio, eu não posso votar no senhor para senador, porque o senhor gravou um vídeo no dizendo o seguinte, vamos renovar a Câmara de Vereadores. Como eu sou vereador, eu não posso, então eu tenho que ter coerência. Outra coisa, eu não pedi voto, o meu partido não tinha candidato a presidente. Mas eu pedi voto para outro candidato. Então eu sou fiel. Então, Major Olímpio, deixa eu dizer algo para você. Então, Major Olímpio, deixa eu dizer algo para você aqui, Major Olímpio. Você tem todo o meu respeito. Eu estava aí perto de Ribeirão Preto. Um policial me parou e me perguntou assim, você é da cidade do Major Olímpio, sou ele, é meu tio. Ele falou, por que do seu tio? Sim, Major Olímpio é meu tio, por quê? Porque meu pai era policial militar, e policial militar era uma grande família, ele era irmão do meu pai. Ele falou, pô, que interessante, realmente, você está me na semana passada. E o que eu disse? Olha, eu fiquei feliz de ver no jornal aqui no Tribuna Livre, ó. Major Olímpio recebe Duran e o Sérgio, que tem voz para falar aqui. O que eu disse, eu repito, o Sérgio é a única pessoa que pode falar em nome do Major Olímpio. Fala, o Major Olímpio falou isso, falou aquilo, porque ele é o assessor. O Major Olímpio falou também do Duran e do Sérgio da família dele. E a família dele que acompanhou aqui, viu o que eu disse apenas de uma parte que teve aqui, de que eu não podia acreditar. Eu creio que na gestão do Major Olímpio nós vamos resolver esse problema e outros problemas. Não pode colocar palavras na minha boca. O que eu não posso também é dizer o seguinte, eu não acredito. Olha, eu votei a favor da municipalização. Será que eu sou contra os professores que dão aula no município? Eu sou a favor dos alunos que formam no município, dos professores que se formam no município. Tem uma pessoa que estava sentada ali, ó, eu falo o nome dela. Dona Deusa Pinto estava sentada ali. Ela foi contra a municipalização. Ficou 2 anos sem falar comigo. Pergunta para ela, pergunta para outras pessoas, se sou contra a municipalização. Será que sou contra o professor da aula do município? Olha, deixa eu falar também para você, de interpretação. Você já pensou? O vereador não pode querer ser limpo se já ofendeu o município aqui, chamou o município para embaixo de lixo, foi na rede, Luciano, foi na rede social dele e chamou um cara, Odair Carnes. Olha, covarde é você, você é FDP. FDP é o quê? O cara foi na rede social e falou isso. Como que pode querer pedir lisura se as pessoas são processadas por ofender as pessoas aqui? Então deixa eu dizer algo para vocês. Para mim, em relação ao Major Olímpio, o Sérgio, você tem todo o meu respeito, o Major Olímpio, você tem todo o meu respeito. E eu quero falar aquilo que eu mais sei fazer aqui, e que me conduziu aqui em 5 mandatos. Eu quero convidar vocês a comparecer no bairro Azuma Futigami, no dia 12, onde nós vamos estar fazendo o show das mães, o terceiro show das mães. Roberto, quero te agradecer, Beto, pela doação dos ovos de Páscoa. Mais de 600 ovos de Páscoa, Beto, muito obrigado. No dia da Páscoa, nós estaremos distribuindo lá com você, Beto, o prefeito municipal, os ovos de Páscoa no meu bairro. No show das mães, nós vamos tomar televisão, uma geladeira, fogão a gás, nós vamos doar também um tanquinho e vamos doar dinheiro às mães que lá vão aparecer. Adelino, muito obrigado pelo seu apoio também. Então eu quero trabalhar pela minha comunidade. Agora eu não vou ofender ninguém, chamar ninguém de FDP. É na rede social mundial.
e levou para a igreja orar. Isso é terrível, né, gente? Então, eu tenho que falar das minhas obras. Bem, eu sou a favor da municipalização, sou a favor do professor trabalhando no município. Não fui a favor da ida da delegacia de ensino de Venceslau, porque a delegacia de ensino, quem pegou foi o governo do estado. Eu sou vereador municipal e não estadual. Tenho todos uma ótima e excelente semana. Major Olímpio, meu respeito para você, meu querido. Um abraço. Convido o vereador Wilson Dourado a fazer uso da palavra com tempo regimental de 5 minutos. Eu gostaria de falar sobre autoescola. Uma polêmica. Na última segunda-feira eu falei, pronunciei sobre isso. E nós vimos que existe um prazo até o dia 31 de março para isso aí. Eu falei aqui que se tivesse juízo para que pudesse sair. É, entrou um requerimento hoje nessa mesa, solicitando algumas informações do Poder Executivo para que, se a autoescola não sair daquele local, dia 31, conforme foi anunciado os acordos com a Prefeitura Municipal, eu ingressarei ou ingressar uma ação junto ao Ministério Público sobre esse tema, sobre esse assunto, cobrando as responsabilidades de quem quer ver que venha em retirar esse pessoal e a retirada deles imediata. 30 anos antes do espaço público, 2 anos e meio de acordo para que eles pudessem sair e ainda estão lá. E o Jorge Duran já está sabendo, o meu pronunciamento eu cobrei dele, uma atitude mais séria, mais forte com relação a essa gente, que não são empresários, são mercenários. E se não resolver pela prefeitura, nós estaremos ingressando no início de abril agora, uma representação junto ao Ministério Público, assinado por mim, e alguns empresários que quiserem fazer parte disso. Gostaria ainda de dizer sobre a data base, já falei, já foi exaustivo isso aqui, mas eu gostaria de dizer que além da inflação, eu também gostaria que vou fazer corpo firme, com prefeito, tem que contar um pouco mais. Uns 2% a mais, um chegar uns 4%. Foi feito algumas vezes porque a economia depende até da mais. O estudo é o que falou, vai ter um estudo realmente e ver o que o estudo vai realmente garantir que possa honrar esses compromissos. Mas nós vamos estar ali apelando que eles possam fazer, juntar as coisas para poder aumentar um pouquinho mais a inflação. Gostaria de dizer sobre os recados que estão acontecendo na nossa cidade. A gente ouve muito buraco, já não existe, mas também está tendo recapeamento da cidade. Né? Eu fico feliz que lá no Ipanema, onde eu moro há 30 anos, e lá já foi executado os trabalhos lá. Na rua Dauriz, foram 4 quadras, já na rua Mário Bonifácio, 1 quadra, e na rua Simão Gomes da Silva, mais 1 quadra. Então, no momento nós estamos felizes, né? Porque realmente houve esse avanço ali, e vamos trabalhar para que o Ipanema seja agraciado com mais obras, com relação a mais ou menos que possam chegar, correndo do governo, voltaria pedindo tanto para o Ipanema como para a cidade toda. É lógico que nós temos que ver sim as partes principais da cidade, mas nós temos que ver sim as prioridades, é os bairros que estão arrebentados, fazer umas melhorias, como está sendo feito. Então o estudo da prefeitura está correto. Está fazendo um pouco aqui, um pouco ali, para que atenda a todos os bairros e atende todos os municípios que pagam os seus impostos e querem ver as suas ruas adequadamente em condições de transitar com seus veículos. Parabéns, prefeito. Gostaria de elogiar aqui e agradecer ao Adilson Leite, que eu estava em Curitiba essa semana e de lá eu liguei para ele solicitando que ele disse para nós lá na rua Elias, José Elias, onde estava fazendo recape ali e o caminhão afundou ali o pavimento de pedra, Sexta Vale, em frente a uma residência no 25, e eu solicitei para ele providências com relação ao caso. E na Simão também, havia uma marca de reta escavadeira, mas eu vi pela foto, solicitei que ele fosse lá e olhasse se houve dano realmente, ou só foi a marca. E hoje ele ligou
gente vai tratar informando que lá embaixo não estragou, foi a marca dos pneus, e lá em cima a prefeitura assumiu um compromisso de uma programação breve para o reparo. Então, muito obrigado, Dilson, por ter dado resposta ao vereador, que só está solicitando as coisas, porque os munícipes nos pedem e a gente então leva o conhecimento de vocês. Eu fico feliz em ter esse retorno. Muito obrigado pela sua conduta e pela forma de agir. Gostaria ainda de dizer sobre o evento que teve a semana passada, sobre o esporte, muito bom, do Lar Aconchego, e todos os atletas estão de parabéns, de todas as modalidades. Eu gostaria, de forma rápida, parabenizar o Lúcio, eu conheço pessoalmente, participo com o Antônio, cabeleireiro, está sempre correndo, ganhando medalhas, ganhando troféus. Convido o vereador Rafael Balesteira para fazer uso da palavra com um tempo regimental de 5 minutos. Retorno a esta tribuna para agradecer ao vereador Pedro, que trouxe uma notícia importante hoje sobre o concurso de diretor de escola, não só diretor de escola, mas outros cargos também, como jurista, como assessor jurídico, cargos que são importantes na administração. Precisa agilizar mais, vereador. Precisa agilizar. As escolas estão sem diretor de escola. Isso é muito grave. Talvez por isso as escolas estejam um tanto quanto abandonadas, com mato, com portões quebrados, como disse aqui o vereador Adelino na semana passada. E hoje o vereador trouxe aqui informações que já foi resolvido esses problemas, mas talvez por isso a falta de um diretor, a falta de alguém à frente para resolver esses problemas. Então, a gente está vendo aí que o vereador Beto trouxe essas informações, talvez essa semana já saiu e tal, precisa agilizar mais. O curso de diretor de escola não poderia estar funcionando sem diretor de forma nenhuma, mas, como foi uma decisão oficial, apesar do prefeito ter tido 6 meses para tomar a decisão, tomou somente agora, a gente espera que esse concurso seja realizado o mais rápido possível, mas eu agradeço as informações que Vossa Excelência trouxe. Senhor presidente, também tivemos no último final de semana 2 acidentes em Presidente Venceslau, um com um jovem vítima fatal na rua Primavera. Eu confesso que no início as informações que foram passadas foi que o acidente foi na Avenida Tiradentes. Então eu, uma avenida longa, uma avenida que dá para exercer uma velocidade grande. Depois eu fiquei sabendo que não, que foi no início da travessa Minas Gerais, que é a rua Primavera. E ali é uma rua muito estreita, e havia 2 caminhões parados. Notou aqui as causas do acidente ainda vão ser reveladas, a perícia técnica vai avaliar quais foram as causas do acidente. Mas eu acho que o setor de trânsito deveria tomar uma providência, não permitir que ali parem caminhões, que é uma via muito estreita. Né? Não sei o que aconteceu, qual foi as causas do acidente, ainda vai ser divulgado. Mas o setor de trânsito deveria colocar ali uma placa proibindo ali. A via fica, já era estreita, com 2 caminhões parados ali, ficou mais estreita ainda. Não sei se isso teria salvado o jovem, mas seria importante que o setor de trânsito olhasse com carinho. Eu vou entrar em contato com o Enéas para ver se ele toma providência em relação a isso, que os caminhões possam parar em outro lugar, até na Avenida Tiradentes, mas que não pare ali, porque realmente já é estreita, ficou mais estreita ainda. E só para finalizar, senhor presidente, gostaria de dizer que a partir dessa semana iniciamos uma nova fase no nosso partido PPS, que agora passa a se chamar Cidadania. Esse nome Cidadania foi escolhido justamente para incentivar a participação dos cidadãos na política. A nova Carta de Princípios conclama a todos, cidadãos, cidadãs e movimentos da sociedade civil organizada, a compartilharem desses valores, a participarem conosco da construção de uma nova formação partidária. Política é ter vontade de servir, avançar e construir juntos. É o que eu venho sempre pedindo aqui. O cidadão de bem tem que ingressar na política. Então, o partido TPS agora passa a ser Cidadania, e quem tiver interesse em se filiar nessa nova legenda Cidadania, eu estarei disposto a passar a ficha de filiação. Por hoje é só, muito obrigado. Boa noite. Convido o vereador João Paulo Rondó a fazer uso da palavra por tempo regimental de 5 minutos. Ó.
senhor presidente, vereadores, volto à tribuna para indagar uma questão que foi enviada para mim. Vereador Legal, foi enviada para mim. Vereador, o que é mais importante, o pedágio ou o ano? Ou os pedágios ou o ano? Né? Os dois não estão no orçamento. Quer dizer, os dois não estão no orçamento. Então, quer dizer, é vontade política. Foi o que a gente falou aqui em sessões anteriores, que houve aquela discussão, aquele calor. Né? Nós estamos brigando por isso. Nós estamos brigando pelo ano. Mesma coisa em INSS. Arregou. O cara veio aqui hoje e arregou. Né? Bonito isso. Reconheceu que estava errado. Isso é bonito. Arregou. Falou, não, Major Olímpio, não sei o quê, não vou votar em você, falou da família do policial, não sei o quê. Arregou. Está certo, ué. Tem que arregar mesmo com o senador. Pode ser vereador de 15 anos, 15 mandatos. O cara está trabalhando para o Venceslau. Não tem essa. Subiu aqui e alegou. Não tem outra história. Falou na sessão passada e agora arregou. Não tem outra história. E outra coisa, vereador lá. Aqui também já foi falado e usado a tribuna para se chamar o ministro de canalha. É, então. Como é que vai falar do senhor? Não é? Vai falar o que de Vossa Excelência? Servindo moralmente com isso. Então, gente, eu vou falar uma coisa para vocês. Eu não gosto desse tratamento, não. Mas o que é certo, é certo. O que é certo, é certo. O dedo que você aponta tem no mínimo 3 voltados para você. Aqui ninguém é melhor que ninguém, não. Pode ter 1 mandato, 4 mandatos, 5 mandatos. Aqui é todo mundo vereador. E todo mundo foi eleito. Então não existe esse tipo de coisa aqui. Não existe. E se for existir, eu sou um dos primeiros a brigar com isso aí para não existir. Porque ninguém é melhor que ninguém aqui. Com o perdão da palavra, eu vou usar o vereador Gustavo, que foi o mais eleito. Ah, o vereador que teve menos votos aqui. São eleitos. São vereadores empossados. Tem o mesmo papel, a mesma força e a mesma funcionabilidade. O profissionalismo de ser vereador, apesar de ser vereador não ser profissão. Mas tem o respeito, tem a consideração, tem a obrigação de fazer o trabalho. Então aqui ninguém é melhor que ninguém, não. Pode ter quantos mandatos for. Também, senhor presidente, parabenizar a Prefeitura Municipal pelos recapeamentos que estão acontecendo, vão haver mais, e eu quero aqui parabenizar o senhor prefeito. A gente sabe o tanto está difícil, mas o Venceslau está conseguindo, pelo menos, cumprir a parte aí, pagamento, 13º, a lei que foi dos agentes comunitários e endemias. Tem muita coisa para fazer. Parabenizar o vereador Rafael e o vereador Tufino, a questão da reforma administrativa, realmente tem que ser feito, eu concordo com a Vossa Excelência, e nós estamos, você pode ter certeza que nós estamos brigando, no bom sentido, com o prefeito para ter, vereador Rafael. Nós queremos isso, é necessário. Vossa Excelência tem razão, sabe? Nós temos que mudar o código de postura, como Vossa Excelência falou, não pedir a parte para não atrapalhar o vosso pronunciamento, entendeu? Mas nós concordamos com isso, nós queremos também. Nosso trabalho foi feito para isso. Aliás, nós fomos eleitos para trabalhar por isso. Então nós não temos que fugir da raiva. Nós temos que encarar. Pode ser medidas impopulares, mas nós temos que fazer. Tem que ser feito, eu concordo. Então, pode contar com a Câmara. Eu acredito que todos os vereadores, em relação à reforma administrativa, agora precisa ser feito. Vamos conversar com o senhor prefeito para ver se a gente consegue fazer. E a questão da autoescola, concordo com Vossa Excelência, vereador Durado. Nós temos que tomar providência. Não é nada pessoal contra os donos da escola, mas nós temos que tomar uma providência em relação à saída deles e eles cumprirem o que a lei fala. Obrigado, senhor presidente. Convido o vereador Gustavo Freire, vice-presidente, para assumir a presidência dessa casa. Thank you.
aproximar a pessoas da palavra. Vossa Excelência dispõe de tempo de 5 minutos. Senhor vereador, eu volto a esta tribuna para dizer ao vereador Beto Coelho que realmente é uma notícia esplendorosa, né, digamos assim, que o dinheiro do Maximino seja liberado. A população lá está sofrendo muito, a situação é crítica, né? E graças a Deus, pelo que nós vimos aí, está sendo liberado. Conversei com o prefeito no telefone na sexta-feira, acho que até vocês estavam na companhia dele, num dos eventos, e ele me confirmou mesmo essa notícia que Vossa Excelência trouxe aqui a toda a nossa comunidade. Gostaria de agradecer também, porque impossibilitada, não pude estar presente, tanto na abertura dos jogos, no ginásio de esporte, e nem na formatura da turma de 2019 do tiro de guerra de Presidente Venceslau. Mas quero dizer a todos que nós fomos honrosamente representados, a Câmara Municipal de Presidente Venceslau foi honrosamente representada pelo vereador Luciano Ramos e pelo vereador Beto Coelho. Então eu quero agradecer muito a força que vocês me deram aí, sempre atentos, sempre carinhosos, o vice-presidente da Câmara também, sempre atento, sempre oferecendo aí a sua parceria, caso eu não pudesse estar presente. Então é isso aí, é de união que se faz as coisas, é de união que as coisas acontecem. Então, eu gostaria novamente de agradecer a diretoria da casa, a todos da administração, que também se empenharam bastante e me auxiliaram aí nessa ausência que eu tive, que a ausência foi de urgência e emergência. Começou no domingo passado, ao meio-dia, e acabou hoje em torno das 14 horas. Né? Acabou o fato de estar fora, porque a luta é grande. É difícil, mas não é impossível. Deus não disse que seria fácil, mas Deus não disse que será impossível. Então, com muita fé em Deus, nós vamos continuar aí a nossa luta, como em tudo que é na minha vida. Minha vida, graças a Deus, ela é feita de dificuldades e de lutas. E assim eu vou superando a cada dia, e algumas vezes eu perco, algumas vezes eu consigo, eu alcanço, e então é isso aí que Deus quer da gente, nunca, jamais pisando em alguém, sempre com humildade, lutando pelas suas próprias forças. Não use ninguém de trampolim, que Deus não gosta disso. Aí ele não te abençoa e as coisas não acontecem. Isso é verdadeiro. Boa noite a todos. Tenham uma boa semana e uma abençoada semana. Muito obrigada. Convido o vereador Lucimar para que reassuma a presidência. Convido o vereador Luciano Ramos para fazer uso da palavra com o tempo regimental de 5 minutos. Boa noite de novo. Volto essa tribuna para agradecer ao ex-funcionário da prefeitura. Estão atendendo meus pedidos, Maria Dourado, o Futigano, deu uma tampa de burro que estava quebrado, o Carlinhos foi dar a mão para a gente, a frente do mês da piscina que estava quebrada, foi dar a mão, né? E outros serviços que foram feitos em cima dos parços. Então, eu queria agradecer aos funcionários. E queria dizer para as pessoas que moram no Dourado, graças a Deus chegou o equipamento. Agora estamos dois anos de pedido. É buraco, isso, buraco, falando, pedindo, não acreditando no governo. E agora chegou os equipamentos do Eldorado. Se Deus quiser, vai ficar muito pouco assim você engabiar. Vai acabar esse barulho de carro quebrando, passando na mão. Se Deus quiser, essa semana ainda as máquinas vão ser conduzidas para o Eldorado, para que sejam feitos os equipamentos de quase todas as ruas. Não todos, mas parece que ser quase todos. Então, eu queria agradecer ao prefeito, por ter ouvido o nosso pedido, dos ministros, do meu pedido, que passei dois anos pedindo, ligando toda hora para buraco,
e veio o recolhimento, graças a Deus. E eu queria agradecer também ao Sub Campeão, que tivemos um evento essa semana, eu e o Beto Mendes veio lá no TG, nós fomos muito bem recebidos, ficamos muito contentes com como o campeão consegue conduzir, né, os atiradores, com respeito, com carinho, sempre pedindo calma. Então, uma pessoa muito responsável e muito prazerosa em ter conhecido ele. Né? Então, eu queria agradecer por ter recebido a gente muito bem lá. Tá? Por hoje é só, muito obrigado. Terminada a explicação pessoal, passaremos à hora da presidência. Eu gostaria aqui de ler a todos vocês o ofício que eu recebi da Associação Cultural Esportiva Recreativa e Educacional de Judô Irmãos Araújo, ACGL, da Avenida Jorge Bissar, número 347, Centro, e Presidente Venceslau. Presidente Venceslau, São Paulo, 25 de março de 2019. Excelentíssima Senhora Lucimara da Silva Dias, muito digníssima Presidente da Câmara Municipal de Presidente Venceslau. Senhora Presidente, a Associação Irmãos Araújo de Judô serve-se da Presidente para convidar Vossa Excelência e os nobres vereadores dessa Igreja Casa de Leis a participarem da abertura do primeiro torneio Irmãos Araújo de Judô, a realizar-se no dia 30 de março de 2019, às 8 horas, no Ginásio Municipal de Esportes. Serão realizadas competições nas categorias Festival Amasner e contará com a presença de inúmeras associações e academias de judô de diversas regiões, incluindo Centro-Oeste Paulista, dos estados do Mato Grosso do Sul e do Paraná, com expectativa de receber 500 atletas. Será disponibilizada a área de alimentação para o melhor conforto dos atletas, pais e visitantes. O torneio conta com patrocínio de mais de 40 empresas e pessoas físicas do nosso município e tem o importante apoio da Prefeitura Municipal de Presidente Venceslau através da SERT, Secretaria Municipal de Esporte e Turismo. Certo de podermos contar com a vossa atenção e participação, reiteramos protestos de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Sensei Tiago Araújo, presidente. Então, reforçando, o evento acontecerá dia 30 de março de 2019, às 8 horas da manhã. 8 horas será no período da manhã. E mais um convite da nossa... Esse é um convite abençoado, né? Que é da paróquia Santo Antônio de Lisboa, de Presidente Venceslau. Excelentíssimos vereadores e funcionários da Câmara Municipal de Presidente Venceslau, São Paulo. Vimos através desse ofício convidá-lo para participar das noites de cura e libertação com o tema Livres de Toda Maldição, com a presença do pregador Roberto Tantos, e acontecerá nos dias 27 e 28 de março, a partir das 19h30, na paróquia Santo Antônio de Lisboa. Gratos pela atenção, agradecemos. Presidente Venceslau, 25 de março de 2019, Padre Rodrigo Ajovete. A igreja fica na rua Siqueira Campos, número 103. Aqui em Presidente Venceslau. Comunico que ao término da sessão será observado um minuto de silêncio pelos falecimentos de Maria das Dores da Silva, Olindina Ana Amorim, Miriam Futigami Yui, Alcides Beiro e Luiz Guilherme Martins Lacerda. Nada mais tendo a ser tratado, agradeço a Deus pelo auxílio na condução dos trabalhos, aos vereadores e munícipes pelas presenças, aos telespectadores da TV a cabo de Presidente Venceslau pela audiência e declaro encerrada a presente sessão.